Esse quadro é da pintora Tarsila do Amaral. Ela foi uma pintora brasileira e uma das figuras centrais da pintura e da primeira fase do movimento modernista no Brasil. Que linda obra de arte! É mesmo, é muito bonita! Ai! Onde tem uma padoca pra eu comprar um cigarro por aqui, hein?